adoraria saber se nesse meta é melhor full clear ou gankar pulando um campo. Mano, os dois é bom, velho. Mas acho que o que tá meta agora é você skipar um gauge igual eu fiz e ganka, tá ligado? Você skipa um gauge e mete o louco. O Arungage tá roubado, mano. Não, não é que o Arungage tá roubado. Não, skipar o Arungage tá roubado. Ah, tá. O Graves ainda tá aqui, galera. Vai ser 2v2. Você tem visão do mid? Eu tô bot, mano. Ah, você tá bot, velho. Eu ia tentar dive ali, galera, mas com o mid miado é arriscado, tá ligado? Olha lá, o mid apareceu agora. Tá porra, o que foi isso? Achou aí. Nossa. Eu joguei bem, mas não sei se você reparou. Não vi, eu tava na fumaça. Nossa, mas é que... O galho é nosso? É. Nossa, isso é de coisa, Lux. É... Vocês repararam o jeito que eu joguei, galera, em especial ali, mano? Quem percebeu o negócio gostoso que eu fiz, mano? Tipo assim, eu taquei Q no EZ, aí eu usei E. Aí eu não dei auto-ataque nele, mano. Eu não dei. Eu fiquei esperando ele usar o E dele. Ele também tava esperando eu dar o E. Aí ele ia dar o E no meu E. Só que eu fiquei esperando, mano. Fiquei esperando. Aí na hora que meu E ia acabar, eu fui nele. Vou tentar fazer uma bomba aqui. Vamos ver se dá pra dar ali. Claro que dá. Dá pra caralho. Boa, garotinho. Dá pra ir top? Olha tanto que Fiora é roubado, mano. Olha o cara fazendo um V2. Fiora aí que eu ouso em dizer que é o campeão mais roubado do League of Legends atualmente. Mas eu só vi a... Caralho. Valeu, Mr. Camois, mano. Obrigadão pelo sub também, meu aveludado. É só o Galho tancar pra mim que eu mato, mano. Se o Galho tancar, torre pra mim, eu mato. Valeu. Perfeito. Foi bom. Eu completo naquele mid, talvez. Nem precisa. Mas o Galho morreu. Nossa, eu ainda roubei o galo do cara, mesmo ele smitando. Coitado, velho. Mas eu só vi a cabecinha, velho. Fofo. Natinha, a Lux tava top ali, beleza? Eu acho que eu vou de T2 aqui, hein, mano, pra pagar de gatinho. Pode ir aí, mano. Calma, Arauto, não morre, por favor. A Leona tem que... Isso, a Leona tá aqui, mano, cara bom. Nossa, a Lux também acompanha tudo, hein, mano. É, o Garo tem que subir pra dar R, galera. Se ele for esperto, ele sobe, mano. Ai, quase, mano, que eu dei predict. A Lux tá por aqui, mano, sabia. Sabia, não tomei a skill dela. Arauto não cabeceou, tudo bem. Tô sendo folgado aqui, viu? Caralho, cara. Que isso, cara? Para. Que isso, mano? Ó as brincadeiras aí, família. As brincadeiras, mano. Que é isso? Que tá acontecendo, mano? Para o B mesmo, doidão, que eu tô folgado. Investe nesse eco. Mano, esse eco tá na pool já, fio. Esse eco aqui dá pra lançar nervosa. Caramba, peguei o cara bem na pontinha do caule, hein, mano. Caralho, esse é o verdadeiro pontinha no caule, hein, mano. Que doideira, meu Qzinho parece que não deu slow nele, tá ligado? Aí depois o W deu e stunei e deu tempo de chegar nele, mano. Pode ir, mano, que o paizão chegou. Nossa, errei que eu não podia errar, né? Caralho, tomou a gatinha, hein, mano. E brigadão pelo donate, fio. Nossa! Que explodida, hein, mano. Ó. Oh. Tá cachorro. Vamos ajudar a Leona? Ó. Flashei. Splash foi de quem? Mas eu só vi a cabecinha, velho. Foi da Lux, eu acho. Ai, deixa não, Renato. Deixa não. Deixa não. Tem flash ela. Caralho, tá dando muito dano, véi. Vou pagar de gatinho, véi. Se liga. Oriana. Mas eu só vi a cabecinha, véi. Nó.
grudou nela. Caralho. Ah, velho, sei lá o que, que eu fiz ali, mano. Vou tentar explicar o que eu queria fazer. Não, mano, eu queria dar E, Q e flash no EZ. Aí eu dava IK nele e apertava R. Só que eu acho que meu Q pegou no Graves e não foi mais pra frente, tá ligado, velho? Fui pagar de gatinho, em outras palavras, e deu errado, tá ligado? Mas eu só vi a cabecinha, velho. Mas... Nossa! Caralho! Três ult pra fazer o bar, mas deu certo, mano. Pelo menos fizemos, tá ligado? Ai! Soquinho que eu dei no cara, velho. Nossa. Ah, bom, paguei a conta da galera ali. Valeu pelo donate aí, o amigo do Bentux. Mano, eu vou levar... Acho que eu vou torre aqui, viu? Vou levar, melhorar tudo e todos. Deixa ele destruir o aveludado não, mano. Ah, pegou, mano. Desviei o máximo que dava, velho, do bagulho. Nice. Tamo bem ainda. De boa. Caralho, solzinho, galera. Chama, mano. Na moral, velho. Vontade de viver a vida, tá ligado, velho? Sentimento bom da porra, filho. Nossa! Isso, ué, velho. Tadinho, mano. Pega. Caralho. Vamos nessa. Tô falando que é só procar passiva dos caras, eles morrem, mano. Mano, eu tô dando algum shift que tá abrindo no Discord, velho. Deve ser aspas, né? Não, eu também tenho... O meu é na aspas, velho. Nossa, travou tudo aqui, velho. Eu quero ver meu combo na Lux, mano. Só que ela tem que gastar o Qzinho. Tá precisando um botão, né? Caralho, eu fui comido pelo Shogar, hein, mano. Ele degustou não, o suculento, não, galera. Acho que eu tô apertando shift tab, mano. Como é que é isso, será? É que você tá botando no push to talk pra mutar o fone? O que que é? Caralho, olha o dano que eu dei, mano. Jogão, jogão.